Ó pessoal, boa tarde a todos. Boa tarde aí pra todo mundo, né? Espero que esteja muito bem por aí, né? Isso, pai. Hoje aqui eu vou preparar aqui o jantarzinho da noite, né? Isso, pai. Isso aqui foi o arranquei na mão o Roberto, foi? Foi ontem, foi lá? Foi, aí eu resolvi cozinhar ele pra comer com a carne de noite, né? É verdade. Eu vou cortando aqui, o fogo já tá aceso ali. O fogo já tá aceso ali, pessoal, na cozinha. Aí pra aqui vai cortar o inhame. Um meio que aqui, sabe? Vai botar o inhame pra cozinhar. Tô indo pra cozinhar, sabe? Isso. Inhamezinho é boa noite, tá? Muito bom o inhame, viu? O importante é mais, vontade que sua avó gosta do inhamezinho também, né? Eu gosto muito de inhame, pessoal. Botar aqui na tábuazinha. E é pra cozinhar depois. Aí já também que eu vou colocar o inhame no fogo, a gente vai fazer uma fogueirinha de Santo Antônio, né, hoje? Uma fogueirinha de Santo Antônio, né? Isso. Pode deixar passar batida esse ano, né? É verdade. Quando passar eu fiz também, né? Foi. Mas daqui a pouco eu vou fazer uma fogueirinha ali. Né? Só que não vai ter milho hoje, né, pessoal? Com milho ali a gente tá olhando, né, pai? Não, o milho tá novo. Eu não sei nem se na fogueira você vai estar maduro ele. É verdade, viu? Mas tá da roupa Palmeiras, se Deus quiser eu vou trazer um milho, tá? Pra gente passar uma fogueira, né? Fazer receita e tudo. Né? Porque esse milho aqui, pessoal, a gente tava olhando agora. Vamos olhar, só que tão novo ainda. Tô novinho, isso aí. Não tem caroço não ainda, pai. Não, tem, Eu vou descascar e fica mais legal, sabe? Essas carinhas aqui, ó. Quem gosta de cozinha é muito quente de descascar, que fica muito quente. Né? Tem a melhor descascar logo mesmo. Descascar logo ele e pronto. Pra não dar trabalho, né? É verdade. E o fogo tá mole, viu? Cadê o fogo? Pra amarrar aí, né? Eita, o fogo tá forte ali mesmo, viu? Aí vocês viram no vídeo de ontem, se não me engano, foi a gente arrancando inhame lá. Foi. Aí eu digo aí, eu vou cozinhar pra nós subir uma galinhazinha, né? Fica muito bom, viu? Pronto, né, vai? Então lá vindo aqui e vai botar no fogo lá. Isso mesmo. Vai cozinhar já. Pronto, pessoal, aqui estamos indo pro fogo cozinhando. Tirar aqui, né? Agora eu vou botar um salzinho nele, sabe? Né? Então, salzinho e mais um pouquinho d'água. Isso. É pra cozinhar aqui. Tem que cozinhar. Então, papai, ele roda e tá no meio do mar aí. Tão grande? Partir no meio, né? Partir no meio? Vou partir no meio aqui. Né? Pra dar mais espaço na vazia. Pois é, pessoal. Quem gosta de inhame aí, comenta aí. Semana passada ela fez um purê de inhame, ficou muito bom. Foi bom aquele purezinho que ela fez. Foi, viu? Né? Ficou muito bom mesmo. Olha, não ficou melhor, não foi? Foi. Vamos botar uma asinha e botar um sal aqui, né? Pronto, pessoal. Já colocou mais sal e água agora. Botei o sal e água. Agora eu vou pegar a taça e botar aí. Para cozinhar aqui. Pronto, tampadinha. Agora, pessoal, é só esperar cozinhar aqui. Pronto, pessoal. A partir aí começando a partir a lenha que vai fazer a fogueira. Já foguei aqui, né? Fazer. Santo Antônio. Sem fogueira, né? Verdade. Mas no foguinho, né? Pra Santo Antônio. E mãe tá aqui, né, mãe? Oi, pessoal. Boa tarde, né? Aí tem que fazer, Vitor, fogueirinha, Fazer né? uma fogueirinha, né? Mas a gente explicou, os milho tão novo ainda, viu, né? Hoje não vai ter não agora, né? Não vai ter milho não, Agora, viu? se Deus quiser, em São João vai ter. Se não tiver, Dançar, né? a gente compra, né, mãe? Se não tiver, a gente compra, né? Porque a gente foi olhar os milho aqui, aí tão novinho. Tem não caroço ainda. Não tem não. Não, tão novinho ainda. Tá olhando agora, ela foi olhar e foi? Foi. Aí não tem não. Não. Aí Deus chega logo, né? É. Bom, gente, agora vamos estar aqui fazendo a fogueira, né, Valmir? Tá na fogueirinha aqui. Fazendo a fogueirinha. Santo Antônio, né? Santo Antônio, gente. Casamenteiro. Santo Antônio casamenteiro. Fogueirinha Aqui está a lenha, né, Vitor? É o homem que inventou o casamento, sabe? Santo Antônio, que foi ele que inventou o casamento. Uma fogueirinha, né, mãe? Foram buscar lá embaixo, não foi ali, Vitor? Ali embaixo. Foi. Pra Seu pai rachou outra que tinha aí, não foi? Foi. Aí pronto, gente. Aqui tá a lenha, né? Aquele dos pau. São 3 fogueiras, né, mãe? Ao todo. 3 fogueiras, né? Essa é a primeira. Essa é a primeira. É. São João e São Pedro, né? Santo Antônio, São João e São Pedro, né? Deus quiser, a gente vai fazer as 3, gente. Né, mãe?
Deus quiser. É isso aí, gente. São João, quando for. Hum? Se não tiver milho na horta, é bom, a gente arruma milho pra comprar, né? É, a gente vamos comprar, Vitor, né? E os dias lá, a gente olhou, tá só É. carocinhos, novinho. Hoje tá vendo ovinho. Ah, você que tá mesmo. Ele botou boneco um dia desse, né? Tá poucos dias. É. Aí tá novinho mesmo. Aí não dá certo, gente. Aí tem que arrumar outro milho, né? Foi um pedaço aí, né? Vai botar um tijolinho aqui, é? Tem que botar uns tijolos, né? Aqui também tá trepado assim, sabe? É. Pronto, gente. A Vitor tá continuando na fogueira, né, Valmir? Aqui o ferro dela, vai. Começando a montar a fogueirinha aqui, né, mãe? Começando a montar, né? O pessoal já tá soltando bomba aí, ó. Tá vendo É, já tá barulho, né? soltando bomba, gente. Comemorando, né, a noite de São Antônio. Também você comprar no meio, né? É? A mais seca, né? Essa daí tá seca, é? Tá. Essa daí tá seca? Aqui tá muito fogo, sabe? Já tá risinha aqui. Oxe, agora, e tem que botar agora logo, mas a boca da noite, só não pra mim. Logo cedo, é bem logo cedo, né? Melhor mesmo. Pra ele pegando, né? E ela vai pegando já, né? É. Fogueirinha aqui pra Santo Antônio. É. Aí os dias estão no fogo, né, mãe? Oi? Os dias estão no fogo pra fazer nosso jantar também. Sim, é, tem a lenzinha no fogo pra gente jantar com a carninha de galinha também, né? Mostrar tudo a vocês, os vidinhos da gente vai ser esse hoje. Espero que vocês estejam gostando, gente. O que achou dela? Pronto, gente, terminou, não foi, Valmir? Tá feita a fogueirinha de Santo Antônio, né? Como ficou bonitinho, não foi? A São Pedro é maior, mas de São João, né? Sim, a de São A João. São João faz maior. É, a gente São faz Pedro maior. faz mais pequena, é assim. A de São João vai arrumar umas lenhas mais, né? A furtada, né? São João faz... Bom, pessoal, agora pra ir começar a acender a fogueira, né, ali? já acendeu a fogueirazinha. Isso. Acender a fogueira aqui, tá, porque ela tá meio molhada, vai ser mais fácil de pegar, entendeu? Ela tá aqui, ó. Ela tá aqui, né, velho? Mas tá aí, torcendo pra fogueira dela pegar. Tá? É. Essa aqui é a fogueira de Santo Antônio, né, Thay? Né? Só que hoje a gente vai... ali, Rana. É, Rana tá ali, ó, Marina. Menina, tudinho aqui. Tudinho, mano. Ó aqui, Rana ali, ó. Isso. Marina também. É, Marina ali. Tá todo mundo aqui. Aí, a gente foi olhar os milho na horta, só que tava novinho ainda. É, eu sei então. Tô novinho, deu... Quando é na outra fogueira? Dia 23. É? Daqui a 11... 24. Hoje é 12, é? Daqui a 11 dias. Isso. Aqui na quarta, é? De quarta a 8, é? Não, de quinta a 8 parece. A de quinta a 8 tá maduro o milho aí já. Eu acho que sim, viu? Tudo aqui. Antes a gente olha direitinho, né? É. Tá, se não Primeiro nós tiver, compra, a gente né? comprar, é. Mas tá maduro isso aí. Pronto, pessoal, a fogueira aqui. Tá pegando devagarzinho da vida. Tá pegando, né, velho? Ah, ué. Né? Fogueirinha de Santo Antônio, né? Isso. Coisa linda aí. Coisa bonita, né? De repente eu fiz a fogueirinha, não foi? Foi, de repente. Foi. Tardezinha já a gente arrumou a lenha rapidinho. Foi. Quando eu íamos no fogo ali, agora vamos fazer a fogueirinha, não foi? Foi. Agora eu vou ajeitar um cuscuzinho na verdura pra nós acompanhar com o Iamo, né? É, vai ficar melhor ainda, né? Tá melhor ainda, tá bem gostoso, né? Aí, vizinho de hoje vai ser a fogueirinha, yame e cuscuz. Né? Hoje tá estiadinho, viu? Tá, pessoal, aqui, ó. Hoje fui bom pra fogueirinha de Santo Antônio que deu estiado. Foi de lua, a lua ali. A lua tá ali, ó. E é quase 6 horas aqui, pessoal. Mas nunca mais tinha visto a luz, já chovendo direto aqui, aí hoje apareceu. É, hoje tá mais limpo o céu. É, mas mesmo vai ser chovendo nas barras embaixo. Bem fácil mesmo, viu? E pronto, pessoal. Já a gente volta com o vídeo. É. Ficou bonito, viu, né? Um vídeo. É, ficou bonito no vídeo. Fogueirinha. Pronto. E a fogueira pegou, foi, tá aqui? Foi, pegou. Foi. Tá bonito, tá, não? Tá lindo, pai. Fogueirinha. Minha filha, você que pode fazer na fogueirinha, foi? Ah, não vou deixar o casamento de graça, não. É Santo Antônio, né? É. Santo Antônio é quem inventou o casamento, sabe? Por isso que eu tô aqui, sabe? Fazendo a fogueirinha mesmo. Eu casei mesmo, né? É. Agora era pra você mais vir fazer essa fogueira aí. pai. Pra dar só de casar um dia também, né? Não é não.
Olha, isso aqui não pegar fogo? Olha, fogo aumentou, viu? Tá, viu? Tá ficando bom. Tá. Bom, pessoal, a gente sai um pouquinho da fogueira agora, ali, não foi? Foi. Só aqui, vou tomar umas verduras aqui, sabe? Sim. Eu quero um dia desse bicho aqui, sabe? E é pra fazer o que, pai? Fazer um cuscuzinho na verdura, sabe? É. Fazer um cuscuz de verdura aqui pra gente tá jantado também, né? E logo o tomate Sim. e o pimentão, sabe? Isso. Depois eu boto as outras coisas, vamos ver. É. A fuba tá aqui, né? Tá. Vou botar aqui, pessoal, pra gente continuar. É. Não vai. Vai pro sal aqui? A mãe tá aqui, ela deu um banho, tá vendo? O pessoal tá aqui no banho, era ver. Era. Aqui não, eu vou ir lá o tomate e o pimentão, né? Isso. Bem adiantado, já vi. Tá, vendo? Nosso cuscuz na verdura, gente. Vai ser uma delícia, né? Com certeza, viu? Pega uma colher lá. Uma delícia. Cuscuz na verdura. Aqui eu vou ir lá o tomate e o pimentão, sabe? Vamos ver as coisas. Aqui tinha tomate e pimentão, né, pai? É. Agora eu vou ir o tomate, a cebola Uhum. e o coentro, sabe? É assim que se faz, pessoal, cuscuz na verdura. É. Mistura tudo na fuba. É, fica bem molhadinho, né? É. Eu continuo no liquidificador. Liquidificador, mano. As 4 horas jogar mais vitamina aqui, né? É, nesse trituradorzinho, né? É. Isso é bom. Então, é só misturar aqui na fuba. Aqui, olha aqui, bem misturado. Tá, misturei tudinho que tá aqui, sabe? Foi. Quer que eu bote um queijinho relado por cima? Você que sabe. Né? Você que sabe. Isso aqui é o que, pai? Queijo de coalho, É. né? Tá relando pra dar um cuscuz, né? É, vai botar por cima ali do cuscuz, né? Uhum. Que bochecha. Agora eu como. Deixa prontinho aqui, pessoal. Já já vai pra cuscuzeira. É, os cuscuzeiros restantes, né? É. Pronto, agora a mãe vai arrumar o cuscuz aqui, né, mãe? Pronto, gente. Agora eu vou arrumar o cuscuz, né? Isso. É a fogueira acesa ali, nós aqui trabalhando aqui no café da No café, no jantarzinho, né? Comer com carne de galinha, né? É muito bom, viu, mãe? Uma delícia. Com certeza. A galinha sobrou de bequinha, né? É, Dá pra comer agora de noite. é verdade. Galinha caipira, capoeira. Pronto. Agora, Eu vou só ligar o canjeiro em relé. é. Tá um queijinho aqui, né? É. Aqui na que tira do fogo, Hum. o cozinheiro vai derretendo, sabe? É. Fica bem legal, sabe? Esse aqui é um queijinho de coalho ralado, né? É. Pãozinho de mim mais preparado tá isso, não tá? Esse tá, viu? Esse tá ficando no jeito mesmo. Tá. Olha aqui, ó. Pronto, né? Pronto, agora estão levando pro fogão aqui a gás mesmo. Aqui, ó. E aí, mas ficou bonitinho? Ficou lindo, não foi? Foi. Que vai ficar muito gostoso, não vai, Vitor? Com certeza, né? Cadê a tampa? Deixa eu pegar. Pronto. Agora é só cozinhar agora aqui, pessoal. Agora só apitar o botão de Roberto. É. Pronto. Roberto vai apertar o botão. É. Vai o botão do carro, né? É. Quando eu uso meu ladeira ali, esse tempo é só apertar o botão. É, colocar o subir melhor. Desenho ali, viu? Pronto, Vitor. Agora aqui, depois quando cozinhar, depois jantar, a gente almoça, Com né? certeza, viu, mãe? Tá ficando aqui outro cozinho. E aí, tá? O que achou do cuscuz? Tá uma delícia, viu? Tá, tá? Tá ótimo. Bonito mesmo o cuscuz, viu? Agora pode, tá? Uhum. Tá achando eu estou de camisetinha aqui? Besteira em casa, né, Nath? Tá Eu bonito o costumo cuscuz, tá? não ter usar camiseta, né? De regata, né, pai? Mas isso em casa assim é bom, né? É bom demais, é. Ficou bonito, vai rápido, né? Ai, que joia. Prontinho, pessoal. Aqui o cuscuz ficou pronto, não foi, ó? Olha, tá vendo? Tô vendo aqui, ó. Ficou na medida. Foi, viu? Olha Pãozinho aqui, ó. de milho aqui. Ficou bonito mesmo, viu? Olha o cheiro, olha o cheiro, olha o cheiro. Cheirosão. Tá bem cheiroso aqui, viu? Sentando aqui a carne, né? É, Dá uma fritura nela. pra gente jantar já, né? É, já tá. Isso mesmo. Vamos aqui pra cozinha, pessoal.
Pronto. Cadê o Yami? Já tá aqui. É, bota ela aí, mãe. Bota no prato aí. E a fogueira tá assim, né, pai? Aqui? É, a fogueira tá acesinha do jeito aí, já. Tá no jeito aqui, ó. Tá, no jeito mesmo. É, que bacana que tá. É, tá queimando a noite todinha aí. É. Fogueirinha aqui de Santo Antônio, né? É, só comprando casamenteiro. Isso. É, agora vamos pegar nosso cafezinho, né? É, agora vamos tomar café, pessoal, agora, né? É. Isso, que a fogueira tá assim, ó. E entrando aqui dentro, tchau jantarzinho agora, né? É, jantarzinho da noite aqui, ó. Isso. Tá. No jeito aqui, né? Do jeito mesmo, pessoal. Aqui. Café na. Tem café pra Coisinho, carne guisada e Yami. Isso. Jantar bem no jeito aqui, viu? É. Eu botei outro. Pode botar meu aí. Posso botar? Pode botar meu cuscuzinho aí pra gente provar aqui. Já tá vindo com um cafezinho aqui. A fogueira tá bem bacana lá, né, Natália? A fogueira tá bem bacana lá, não tá? Tá bacana. Tá. Olha que cuscuz. Saboroso. Foi, viu? Tinha pessoal aqui no pratinho, ué. Mas tá colocando mais aqui. Não precisa de meu filho da galinha vendia. Tá aí? Tá, né? É a bolinha, vai querer? Acho que vou comer logo. Melhor, Natália. Na casa vai todo mundo junto, né? É. Vou comprar uma puxadinha agora que é melhor. É. E agora, pessoal, tá todo mundo jantando aqui. O cuscuzinho recheado que o pai fez com Yami. Né? Tá bom, mãe? Tá gostoso. Esse aqui tá mesmo, pessoal, aqui, né? Aí hoje aqui é noite de fogueira, a gente tá assim na mesa. Tomar um cafezinho só do bom aqui, né? É, viu? Um cuscuzinho recheado. E aí, o que tá achando? Um cuscuzinho temperado, recheado com queijo mesmo. É muito bom, Tá viu? uma delícia, viu? Tá bom, Natália? Ah, pessoal, tá aqui mesmo, viu? Aqui tá o Yami, cozinhou. Aqui parece feito a culinária, né? Pois é, pessoal. Nossa noite aqui de Santo Antônio tá assim, ó. Tá, hein? Bem bom mesmo, pessoal. E pessoal, vou encerrar logo aqui o vídeo pra eu tomar café também, né? É. Já mostrei a fogueira pegando, foi? Ele tá no jeito ali, né? É. Aí no São João vai ter milho, né, pai? Com certeza. É. E espero que todo mundo tenha gostado desse vídeo, né? É. Obrigado por quem acompanhou. Um bom dia a todo mundo e tchau. Bom domingo aí, né? E um abraço e Isso aí. uma boa semana pra todo mundo. Aí, uma boa semana com saúde e paz pra todos, né? É isso, pessoal. Muito obrigada por terem assistido e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau todo mundo aí. Tchau, até o próximo vídeo. E um abraço. Fique com Jesus e um abraço.